Razão, irmã do amor e da justiça, mais uma vez escuta a minha prece. É a voz de um coração que te apetece, de uma alma livre, só a ti submissa. Por ti é que a poeira movediça, de astros e sóis imundos permanece, e é por ti que a virtude prevalece, e a flor do heroísmo medra e viça. Por ti, na arena trágica, as nações buscam a liberdade entre clarões, e os que olham o futuro e cismam, mudos, por ti podem sofrer e não se abatem. Mãe de filhos robustos que combatem, tendo o teu nome escrito em seus escudos.